Hoje eu vou mostrar para vocês um lugar para fazer bestiário de mutatê de hatch aqui no Tibão, em Yalahar. Bom, tem dois lugares que tem mutatê de hatch aqui. Tem na Arena Quarter, tem alguns, e no Alchemist Quarter. Eu acredito que no Alchemist Quarter tenha mais ratos. Então, pode ser impressão minha, mas vamos lá. Aqui então no Alchemist Quarter, vamos vir para o sul e vamos subir aqui essa escada. Aqui, então vai ter algumas torres aqui que você pode subir. Aqui eu desci no caso e tem um. Aqui para cima vai ter mais, acho que dois. Se você for level muito alto, você vai querer vir aqui no dia de Rapid Respawn. Aqui nessa torre vai ter mais alguns. Então você vai querer talvez vir no Rapid Respawn para você não quebrar a hunt aí, né? Ou então você pode pegar aqui e fazer bestiário de outras criaturas também que tem nas redondezas aí. Mas eu creio realmente que aqui seja o melhor lugar para fazer esse bestiário. Não que na arena seja ruim, mas como eu disse, eu acho que aqui tem mais. Essa torre aqui, se eu não me engano, não vai ter rato para cima, nem para baixo pelo jeito. Então essa torre aqui, você pode ignorar ela, a não ser que você queira fazer bestiário dessas slimes coloridas aí. Aqui vai ter mais alguns ratão. Olha aí. Mais ratão aqui e aqui também tem. Aqui em cima acho que vai ter o Bat, então você não precisa vir, a não ser que você queira fazer bestiário dele. Então tem mais uma torre aqui para a esquerda. Tem também uma torre lá no norte, mas lá no norte eu vou olhar lá, mas eu não lembro se tem rato lá. Faz tempo que eu não venho nessa hunt aqui. Olha aí, vamos arrebentar com esses ratos. Beleza, andar de cima vai ter morcego também, igual lá na outra torre. Então talvez essa hunt acabe aqui, mas vamos ver aqui em cima se vai ter. Nessa torre rato também, apesar que eu acho que não vai ter não. Ah, no fim das contas tem, então vale a pena você vir aqui sim. Aqui tem mais um ratão. E aqui então acaba a volta. E aí você vai descer pelo lado direito aqui, ó. Pela direita aqui do mapa e você volta lá para as primeiras torres, beleza? Então é isso, essa aí foi a dica de hoje. Se você gostou, deixa o like, se inscreve aí. Para receber mais vídeos de Tibia aí, até mais.